Fundada em 1976 pela família Tavares, a Ribadão Wood Boutique é um dos maiores importadores e exportadores de madeira exótica em Portugal. Trabalhamos com madeira europeia e exótica de origem sustentada e de qualidade superior para tornar o soalho da sua casa único. A nossa linha de envernizamento, uma das mais modernas da Europa, permite o realce da cor natural e beleza da madeira com vernizes e óleos não perigosos e ambientalmente seguros. Ribadão Wood Boutique. O nosso foco é produzir o melhor produto proveniente de madeira natural com o mínimo de impacto florestal.